Passou um para ali, cuidado. A ver? Forte! Tem lá dentro, pelos vistos. Aqui está. Ainda tem lá, deve ter recuado um bocadinho, mas... É o chefe, é o chefe. Puxa-te para trás, senão ainda vai levar um tiro. Escadas limpas, escadas limpas. Isso. Podes ir, de morrer já ficaste sem casca, podes ir. Já me das ajuda. Bruno, pega. Aqui, meti aqui na bolsa. Eita puta. Tem um aqui atrás. Arma! Passa, podes passar, podes passar. Malta, estou no elevador, estou no elevador.
Diego, foda-se. Elevador! Elevador! Pelo menos dois! Dois no elevador! Um cá à frente, outro na janela. Está um na janela, lá ao fundo. Elevador, elevador, mesmo no elevador. Não. Tu tiveste uma sorte que eu parei de disparar. Ei, desculpa, homem, desculpa, peço desculpa. Andou-se e está morto, por isso é provável. Eu como? Ah, pá, a arma pode ter variado, a minha também deu há bocado. Desculpa, Edu.